Salve, salve, galera! Seja muito bem-vindo ao meu canal. Walter aqui na área, tá? Se você tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir esse vídeo que se fortalece muito o canal para você acompanhar os vídeos que eu vou estar trazendo. E é o seguinte, vou colar aqui na casa de um brother. Agora são 9 horas, acabei de chegar de uma aula. E a gente vai fazer as compras, sabe do quê? Vou fazer um suspense. Então confere aí, galera, que a gente tá como? A academia tá decolando, filho. Nós tá dando mó talento lá. E até o final do ano eu quero que, tipo assim, dê uma diferença drástica nela. Inclusive, eu achei um vídeo muito foda de como a academia era antes de eu pintar, por exemplo, as paredes, bem no começo, né? Que eu coloquei na minha cabeça, meu, eu vou gravar a academia agora, do jeito que ela tá. E, porra, se Deus quiser, vou deixar do jeito que, tipo, eu sempre sonhei, tá ligado? Tipo, parte de equipamento, parte de estofado, parte de pintura. E vou estar comparando, né? E foi bom ter feito esse vídeo. Vocês vão ver, né, essa evolução que a academia teve. E é isso aí. Final do ano eu vou mostrar pra vocês o antes e depois. Vou lá na casa do meu brother, vou levar o meu carregador, que meu celular tá descarregando muito rápido. Eu tenho que andar com o carregador no bolso. Vou levar o notebook também. Pra gente fazer umas comprinhas lá no Mercado Livre. É bom que eu já testo a câmera já. Já vejo se ela grava bem à noite. Esse brother que eu tô indo na casa dele pra comprar umas paradas lá pra academia, ele que me deu uma força pra gente estar pintando os aparelhos, tá ligado? Tipo, mexendo na parte elétrica. Esse cara é brother demais. E é da hora, né, meu? Ter amizade assim. Que é um bagulho que eu não gosto e coloco um vampiro, tio. Na moral, já tive vários na minha vida. Sanguessuga. Hoje, graças a Deus, os amigos que eu tenho são poucos, mas é os de verdade mesmo. Ele sabe que é a mesma fita. Se ele estiver precisando, fala assim: Juninho, preciso que você pegue tal coisa lá na Bahia. Oxe, eu vou sem pensar, nem questiono. Por que isso? Uma mão lava a outra, entendeu? Então, valorize bons amigos. E se você vê que fulano só cola contigo porque, sei lá, você tem um carro maneiro, uma motoca, ficar longe, não vale a pena não. Melhor ter poucos amigos, mas os de verdade do que muitos. Sanguessuga, vampirão. Eita, mano. O tamanho do bichão. Cê é louco, mano. Parece um touro, né, velho? Cê é louco, o bicho tá enorme, Hugo. Caraca, velho. Parece que cada dia que eu venho aqui eles estão maior. Nossa, mas tá bonito, hein, mano. Qual que é a raça deles mesmo, Hugo? Staffordshire Bull Terrier. Staff Bull. Eita. A bitela, né, velho? Demais. Mas você é louco, ele tá impressionante, né? Olha o coco dele, velho. É muito grande, velho. Rachou a cabeça. É. Rasgou. Né, bichão? Hein, bichão? Já vou até entrar aqui no Mercado Livre. Não é de lei. Mercado Livre é tudo no precinho. É isso, galera. Fui lá no Hugo, finalizamos as compras. E é isso mesmo. O pai vai lançar as lâmpadas. Parece besteira, tá ligado? Mas tô felizão. Até porque aquelas que ela queimou, pô. Aí, pô, poder lançar umas lâmpadas novas, né? Ficar mais clarinho, entendeu? O pessoal visualizar melhor o treino, né? Tirar aquelas selfies marota na academia. Então já vai dar uma diferença. E aí, estou cheio de sono. Vou deixar aqui meu celular carregando. E vou editar um vídeo aqui e postar no canal. Certo, galera? Tamo junto, tá? Não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir esse vídeo. Valeu aí todo mundo que tá fortalecendo. É nóis e até a próxima. Falou!